갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네. 너 때문에 I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy. Yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 나. 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데 I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy. Yeah. I'm going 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 crazy. 어쩔 수 없는 걸 널 보면 아무런 일도 할 수 없는 걸. I'm going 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 crazy. 오늘은 너에게 내 맘을 고백할게. 내 맘을 받아줘. Beleza, legal, bacana. Bora pegar uma carona comigo aqui. Comigo, com o Mickey, que tá nas quebradas aí, ó. Bora ali, galera. Estão voltando pra casa aí. Estamos descendo aqui a Serra das Araras. A gente tava ali em conservatório, né? E na vinda pra cá a gente passou em Cabo Frio. Vamos para conservatório. Agora estão voltando aqui. Estão descendo aqui a Serra das Araras. Fui pegar a serra desde o início lá em cima lá, mas teve. Achei que tava filmando aqui e não tava. Problemas técnicos. Teve uns probleminhas aí. Aí galera, a câmera tá na cabeça aqui. Tô com as mãos livres, né? Então indo aqui, vamos fazer um passeio ali no Rio de Janeiro. Só para dar uma voltinha ali pro pessoal. Só ver ali, só um panorâmico mesmo. Vou tentar gravar aqui e vou postar no próximo vídeo pra vocês verem. Vou fazer só um panorâmicozinho, passar ali na Avenida Brasil ali, né? Pegar sentido ali a lagoa. E Copacabana, dá um retorno ali na Urca, ali no bondinho, Pão de Açúcar. Dali a gente ir embora. É só mesmo o pessoal dar uma
fazer uma visita assim breve no Rio. Porque nem tava no roteiro não, mas aí o contratante, o cliente aqui, ele pediu ver se dá pra fazer isso daí. Era de boa. Tranquilo. Aí tá eu e o Mickey aqui. Parceirão, chofezão, gente boa. É o Robson, mais conhecido como Mickey. Mas esse caboclo usa tudo do Mickey, usa a máscara do Mickey, não trabalhando, né, mas usa a máscara do Mickey, usa cueca do Mickey. Não, cueca eu não sei não. Você é doido? Você é bobo? Cê explica, mas não complica. Usa tudo do Mickey. Dorme abraçado com o Mickey, com o bonequinho do Mickey. É ou não é? Tem mesmo. Aí, ó. Tem o Mickey, mas também tem a Minnie, né? A Minnie é adulta. Ah, é? É. Cristal é a Minnie. Ah, bom. Cobertor do Mickey, roxo do Mickey, toalha do Mickey, tapete do Mickey, copo do Mickey, boné, camisa. Do Mickey, perudo. Então o cara é o próprio Mickey, então. E o Mickey. Mickey mesmo, né? Mas eu não sei não, da onde que ele tirou esse apelido do Mickey não, mas... Na verdade veio da época da Mutum Preto. É mesmo? É, galera, ele já trabalhou na... O Mickey aqui já trabalhou na Mutum Preto, né? Turismo, na Vai e Vem, né, Mickey? Vai e Vem. Na Arara Azul. Rapaz, você trabalhou no lugar com força, ainda deu tempo de trabalhar pro caminhão ainda. E os filhos com... Umas pegas de caminhão. Rapaz, tu vai velho pra caralho, bicho, você é doido. Nada. É, então. Não deu nem 100 anos, não. Então, no caminhão eu andava comigo aí, sentadinho, deitado aí numa rede aí na redinha no painel aqui. Você é doido. Aí gosta do Mickey mesmo, hein? E a unidade 023 QRA Mickey no GJM 001. Do... No GPE 023. Mas o que significa isso? Que eu não entendo muito esse negócio, não. Como é que é? É agrupamento, né? É a unidade, no caso. Você. A pessoa faz um agrupamento e você compra a sua unidade, né? Igual o Rota 262, eu era o unidade 123. Aí é. Todo ano você paga aquela unidade. Mas aí você participava do Rota 262, que você é a unidade 023, né? Não, 023 é do GPE, Grupo Penestrada. Grupo Penestrada? É. Ah, Rota, tá. Rota 262 era unidade 223. Ah, 223? Aumentou só 200, então? Só 200. Você ficou na casa dos 23? Isso. E o GJM, eu sou o 001, que o grupo é meu. G? JM, Galera Junto Misturado. Aí normalmente mas é no caminhão, né? Que no ônibus não tem é muito raro ter rádio assim, rádio PX. Ah, que esse acoplamento é do rádio, né? PX, rádio, né? É do rádio PX. Aí você tem o pessoal do Litoral Capixaba, entendeu? É, o GAVE, o GBN, então isso tudo é acoplamento de rádio. Os caras fazem acoplamento ali e começa. Aí você ganha a sua unidade. E as pessoas se identificam pela sua unidade ou pelo seu QRA, que é o apelido. Entendeu? Então é normalmente é por isso aí. É raro um colega nesse área chamar outro pelo nome. Ah, eu passei pelo MIC, unidade 023 e tal. Entendeu? Aí o cara fala assim. Ah, a balança tá pesando aí, mas não fala nada de ônibus, né? É só pesa caminhões. Só caminhões. Rapaz. É raridade ver essa balança pesando, né? É, mas ela pesa mais durante o dia, né? É. À noite ele não trabalha, não. Aham. Hein, Mico? Mas rapaz, então é bacana esse negócio aí, né, cara? É legal. É não tinha como, né, fazer um agrupamento do ônibus, não? Não, tem. Não, é bacana, cara. O agrupamento você pode fazer ele aí no ônibus. É, só que no outro caso, a pessoa usa mais o WhatsApp, né? Mas dá pra você fazer assim, um agrupamento aí, galera da gravata, entendeu? Povo do 40 Janelinha. Aí você vai fazendo a sua unidade, assim, começa com um e vai. Ah, é, cara, eu vejo no Instagram você postando um negócio da galera da gravata aí. Então, tipo assim, quem quer participar? Por exemplo, vão 10 pessoas, então vai as 10 unidades.
Aí você se identifica pela sua unidade, entendeu? Marcelo, você é unidade 01. Aí eu boto meu QRA. Aí você bota seu QRA, né? Aí eu vou botar meu nome ou meu apelido? Você pode botar o nome ou o apelido. Como é que é o meu apelido? Hã? Como é que é o meu apelido? Apelido é pouquinho, né? Rapaz, você tá doido. Não vai não. Rapaz, o apelido é um trem danado, né, cara? É. Ó, esse apelido meu de Boca, Boca ou Boquinha, ele... Quando eu morava em Batiba, cara, rapaz, eu tinha uns... 15, 16 anos. Aí, rapaz, nasceu esse apelido meu lá de Boca. Boca, Boquinha. Beleza. Rapaz, depois de eu de velho que vim trabalhar aqui na Pedra Azul em 2006, 2005, não saiu o apelido de novo sem eu contar pra ninguém, cara. O lugar totalmente diferente. Saiu o mesmo apelido. Falei, não, então é o meu QR. Agora é Boca mesmo, não tem jeito. Então, aí o que acontece? São várias situações. Se você apelar, às vezes é pior. É. Tem uns que não gostam de chamar pelo apelido, mas é igual, por exemplo, tem uns caras que, às vezes, não quer chamar pelo apelido porque fica feio perto dos outros. Não, eu não esqueço a cabeça, entendeu? Eu até gosto de falar, meu, esse é o Mico. Teve um guia aí na viagem, falou assim, ó, estamos aqui com o fulano e tal, e o Mickey. Aí todo mundo ficou assim, né, Mickey, você sabe quem é o Mickey? Ele tá aqui, ó. Entendeu? Quer dizer, aí vai o pessoal de si, é o Mickey e tal. Quer dizer, você já pega aquela afinidade do pessoal, aquela diversão. Aí fica legal, tem uns apelidos, claro, tem uns apelidos que é meio pesado, né, mas... Não, mas igual o meu Boca também, eu, rapaz, você vê, cara, e as pessoas vão acostumando também, lá na garagem, todo mundo fala é o Boca, então, lá na empresa lá, e a galera também, né, mais conhecida, né, das empresas lá do Espírito Santo também, a maioria conhece como Boca também. É, às vezes o cara fala assim, Boca, Boquinha. Assim, você conhece um pouquinho, cara, rapaz, um pouquinho, não, Marcelo Boquinha, hein. É, aí o cara já liga, já. Já liga, porque é. o meu apelido não ficou muito... Não ficou muito assim, certo, não ficou entre Boca e Boquinha. Um chama, fala que é Boca, outra Boquinha. É igual eu, acontece, tem uns colegas que me chamam de Michelangelo. Só que o Michelangelo é dos Tartaruga Ninja. Eu não sou dos Tartaruga Ninja. É, entendeu? Isso aí. Eu sou o Mickey Mouse. É, tá certo. Sou o Mickey. Não é Michelangelo, é verdade. Que tinha Tartaruga Ninja, tinha o Leonardo, né? Isso, Leonardo, então, Michelangelo, Leonardo, os outros até esqueci, cara. É o Donatello. É. O outro eu não lembro, cara. Donatello, Donatello. A outra eu não lembro. Então é assim. Aí você fazer, assim, vou fazer o agrupamento aqui no ônibus, dá pra fazer também. Ó, a gente faz camisa, adesivo, entendeu? Tem boné. Você viu o boné? O boné tem ali e tal. É. Você bota aí você bota assim, igual por exemplo. Galera da gravata, você bota GG no caso. Não. É. Ou então você pode GGG, Grupo Galera da Gravata. Pô, bacana, cara. É, aí assim, aí nesse caso, aí só bota, só vai entrar os motoristas, né, de ônibus, no caso, né? Isso. Agora assim, se você quer fazer um agrupamento aberto, igual o nosso lá, GJM. GJM tem motorista de ônibus, motorista de caminhão, motorista de ambulância, entendeu? É todos os motoristas que usam mais na área de estado, às vezes de informação, então é pessoas que ligadas a isso aí. Alguns que já saíram do estado, mas também estão no grupo, então permanece. Uhum. Ah, o cara saiu do estado, mas assim, por que você é do grupo? A gente deixa no grupo. Entendeu? Ele interage com a gente. E quando, né, quando algum colega, né, no caso, falece, a unidade permanece. Ah, tá, não tira não. Não tira. Assim, falando de tal, faleceu. Ah, vou botar Marcelo naquela unidade. Não. Pode descer todas as unidades, mas aquela fica. Entendeu? Aquele nome fica ali. Então assim, uma forma de respeito, né, pelo colega. Pelo colega. É, rapaz, é bacana isso aí. Agora, o rádio, cara, na questão do rádio aí. Pode usar aquele aplicativo, o Zelo. Né? Aí no caso, tem que montar um grupo, né? Isso. Monta um grupo com o nome do com o nome da. Um grupo aí, né? Isso. Aí monta o nome do outro. Você viu, rapaz, igual
o rádio no aplicativo Zelo. O dos caminhoneiros, cara, você viu? É, rapaz, ó, é bacana, cara. É igual o nosso grupo aí, o GJM. Ele, assim, no caso, eu criei o grupo, né? E, tipo assim, eu e mais dois colegas. Aí eu falei assim, vamos fazer um grupo? Ah, bom, beleza. Aí eu fiz o grupo e, no caso, teve o segundo colega e o terceiro colega. O terceiro colega, hoje, ele não pertence ao nosso grupo mais. Ele... É, acabou entrando no grupo, aí a gente assim, começou a deixar nós de lado. Então assim, quando o cara também não participa do grupo, a gente faz o quê? A gente também entende que você não quer mais ficar no grupo. É, entendi. Aí chamamos ele aí. Você tá, ah, tô mais ligado em outra estação aqui e tal, e vou dar um tempo de grupo. Beleza. Então quer dizer, nós vamos também, aí nós tiramos o cara, aí ele perde a unidade dele. Se algum dia ele voltar, ele era o 03. Se algum dia ele voltar, ele vai ser a sequência do último. Porque ele saiu, ele que sai do grupo. Nesse caso é diferente. Aí o que que acontece? O que nós resolvemos um dia? Chegamos, eu e mais outros dois, né, no caso. Ele falou, ó, vamos fazer a partir de hoje, nós vamos montar o seguinte. Nós vamos ter quatro dirigentes. É, aí nós botamos lá, diretoria. Nós temos um grupo só de diretoria. Ah, Marcelo, quem tá no grupo? Pera aí, eu vou falar assim, eu vou indicar você pros caras, ó. Marcelo, falando tal, que nem tá no grupo. Os caras vão avaliar, entendeu? Ah, tá. Ah, ô Mico, vamos dar um tempo aí. Beleza. Aí, Marcelo, aguenta a mão que assim que liberar lá, a gente te coloca. Não é assim, entendeu? Tá gostado. Por quê? Porque você tá assumindo uma unidade. Então, quando você tá assumindo aquela unidade ali, você tem que entender que você tem que interagir com o grupo. Ah, mas eu não conheço o fulano e tal. Mas você vai fazer um áudio e vai aparecer, né? Igual a gente tem colega de Belo Horizonte, Teófilo Antônio, Colatina, Vitória, Vena Nova, Veja Tudo, Cativa. Entendeu? Tinha um lá da Bahia, mas ele saiu também. Então, quer dizer, são vários lugares. É, verdade. E uma hora você tá lá em Belo Horizonte, aí você vai entrar no grupo, gente, tudo aqui em Belo Horizonte e tal. É, tipo assim, tô usando a carona. Aí rapidinho você vai conseguir, porque um vai indicar pro outro. Então, ó, o Boquinha tá pedindo a carona lá no tal lugar. Beleza, bota o Boquinha no carro aí. Quem passar, leva. É bacana isso daí, cara. Ô, a gente tem um grupo. Tem um grupo, cara, na. A PF tá parando aí, né? Deixa eu ir devagarzinho aqui. Tá dando uma moradinha de caminhão. Não veio essa parada de ninguém aqui. Rapaz, tá de bicho a PRF, né, cara? Você viu na vinda? Uhum. Isso é bom, cara. Isso é bom aqui. Claro. Vai botando ordem na estrada aí, né? Isso. É, a gente tem um grupo no. Rapaz, até sair. Até sair não, na verdade me tiraram porque. Como eu já vou falar qual o cara, qual grupo que é. O pessoal todo unido, cara, bom pra caramba. Porém, eles até me tiraram porque eu fiquei sem postar nada lá, sem falar nada, não tem? Ah, tá. Por causa da pandemia eu fiquei até sem graça já, não tem? Parei de viajar, né? Uhum. Nessa pandemia aí. Parei de viajar, parei de postar até as coisas lá. Aí um administrador acabou me tirando. Ah, tá. Mas aí a galera que tá vendo aí, se quiser colocar o do NH, bota eu de novo aí, moço. Aí, dá moral o cara. É, aí, me coloca aí de novo. Mas me tiraram, cara. Me tiraram porque eu não tava postando nada. Entendeu? Eu não tava fazendo. Eu fiquei sem jeito, não tem? Que esse tempo todo ficou parado. Eu fiquei sem jeito. Que é um grupo no WhatsApp. Chamado Comandantes Brasil, cara. Topzeiro, tem uma galera só gente boa aí. E tem outras. Nosso grupo, Boquinha, né? Hoje eu tô conversando o Mico e Boquinha, né? Aham. Uhum. Tem o nosso grupo é o seguinte, cara. Você tá passando por um aperto. Entendeu? Qual o gozo? Você tá passando por um aperto aí e tal, a necessidade aí. Aí você chega com meu Mico, cara, eu tô passando apertado aqui. A gente não vai. Assim, a gente não dá aquela coisa assim, vou te dar dinheiro, você não. Uhum. O que a gente faz? A galera se reúne e assim, pô, velho, vamos dar Marcelo, o que você tem? Você tá apertando ela, tô com meu talão de energia atrasado aqui, eu tô com dois talão. Nós vamos lá e assim, paga o seu talão. Uhum. A galera junto, entendeu? Uhum. Ah, igual o colega nosso de papai, eu tô desempregado, e a gente foi divulgando pra ajudar ele também. No fim nós fizemos uma compra, comprou uma cesta básica pra ele. Aí eu falei assim, rapaz, dinheiro eu não
sem divulgação, porque eu ajudei o fulano. O interessante é você ajudar a pessoa, mas ficar pra você. É isso aí. Entendeu? Porque, assim, você pode botar lá no grupo e tal, tá arrecadando cesta básica para ajudar a família. Aí é diferente. Isso aí. Entendeu? Agora, a gente não faz. Para incentivar, na verdade, outros a ajudar, outro, né? Principalmente a questão outra situação de acidente. A gente não permite no nosso grupo postar imagens de pessoas em acidente. É complicado, né? Se você colocar a postagem lá e tiver uma vítima no chão, nós vamos pedir você, Marcelo, retira a publicação, por favor. Entendeu? Isso. Ou então bota o negócio em cima ali. Aí se você não tirar, aí nós vamos te dar um gelo. Isso aí. Entendeu? Vai te dar um castigozinho. O que é o castigo? Você vai ficar fora do grupo por uma semana. Aí você depois volta. Isso aí não só em questão de filmagem, e outras coisas também. É discussão entre colegas, que às vezes tem outra coisa que não é permitido. Religião, discutir religião, futebol, essas coisas a gente não porque permite. Isso aí acaba assim, acaba dando uma discordância, né, cara? Aí fica bravo um com o outro. Política, religião, tudo traz, né, cara? Essas coisas, entendeu? Ah, o meu prefeito é o melhor, isso aí não interessa, não, entendeu? Isso aí. O incentivo do grupo é o quê? É unir mais os colegas. Isso aí. Entendeu? Criar um ambiente mais de amizade, porque o que falta hoje pra gente na estrada é união, né, cara? União. Tanto o motorista de ônibus, caminhão, entendeu? O todo. Que hoje é o seguinte, é igual às vezes eu vejo assim. Poxa, passa com um colega de ônibus aí na estrada, o cara quis falar, beleza, show, a gente faz o mesmo procedimento. Só que chega a ser determinada situação, o cara te bota e te faz você frear o carro ainda. Entendeu? Com certeza. Rapaz, eu já vi, você fala uma situação aí, eu já prestei muita atenção. Muitos motoristas, ele cumprimenta, você passa na estrada, ele cumprimenta, mas cumprimenta o ônibus, cara, sabia? Porque o ônibus. Você já viu na parada, às vezes, muitos, não, tô falando todos, né? Mas a maioria, tipo assim, cumprimenta na estrada, mas te cumprimenta quando tu estiver na parada também. Mas agora outros, não. Parece que nem te conhece, né, cara? Parece ser rival, assim. E a gente tá tudo no mesmo barco, né, cara? Tudo pra se ajudar e tal. Aí o cara bota o quê? Bota um pouco a questão de empresa, tipo assim, a minha empresa é melhor que o fulano e tal. Isso aí não, pra nós não interessa não, nada. Não, não tem isso, cara. Porque tanto eu quanto você dependemos do serviço. Isso aí. E amanhã depois, aquela empresa que você falou que não vale nada, você pode estar lá dentro. Não, e outra coisa, o colega de serviço, no caso motorista, né, de ônibus, vamos supor, no caso motorista de ônibus, você tem que ter a amizade com todo mundo, cara, fazer de tudo pra não ter atrito, ainda mais sobre essas coisas de diferença de empresa. Quando você sair dali, você tem amigos em outras empresas pra poder, né, assim, te indicar, te levar até a empresa, né? O cara vai falar pra poder você fechar em outro lugar, isso aí. Não, o cara é parceiro, o cara é atencioso. Isso aí. Então, a gente tem os nossos defeitos, mas também tem que ter as qualidades. É verdade. E o respeito do colega é o que mais manda. Verdade. Entendeu? Porque tem que ter respeito. Verdade. Então, o nosso objetivo do grupo é isso aí. Porque a gente não pode, porque a gente não deixa no grupo perder o foco. Quando a gente vê que, igual já aconteceu de colega fechar outro, assim, numa outra passagem, e o cara depois, falando que tá lá da unidade, você lá me fechou. Mas nós, cara, assim, você sacaneou com o colega lá, velho. Quase tirou a vida do pai de família, velho. Isso aí. Então, assim, evita, por quê? Você tá com o adesivo do grupo ali, você tá com a bandeira do grupo lá atrás. Então, são coisas que. E é coisa assim, nem que se for, você não faz esse tipo de coisa. Rapaz, a gente tem que evitar qualquer tipo de qualquer situação. Qualquer situação de perigo, né, cara? Se você não tem amizade com o cara, se você é inimigo do cara, mas se você entrar ali num confronto, uma fechada, por exemplo, se o cara se ferrar, você vai se ferrar junto. Vai junto. Então. É um negócio complicado. É verdade. Pô, mas esse negócio do grupo aí é massa, cara. É bacana. Eu uma vez até fiz no ônibus. Eu até fiz um grupo lá. Só que aí aconteceu o quê? Aconteceu esse problema aí. Começaram fazer assim, picuinha de empresa. Aí foi chegando um certo ponto que eu falei, rapaz, quer saber? Eu vou acabar.
acabar com o grupo. Aí falei, pessoal, vamos acabar com o grupo aí, vamos dar um tempo e depois a gente faz outro. Aí funcionou todo mundo. Aí acabou o grupo. Mas era no WhatsApp. Era no WhatsApp. No WhatsApp, entendeu? Aí eu ia fazer, já tava certo fazer bandeira, fazer adesivo, camisa, e fazer tudo. Mas aí por fim eu falei, rapaz, melhor parar porque já tava virando assim, um confronto. Entendeu? Fulano tava falando, que o meu ônibus é melhor que o fulano e tal, e que não sei o quê. Aí começou uma vez entregando outro assim. Nossa, você já pensou, cara? Coisa que não se fala em grupo, entendeu? Não, isso aí, tem que ter respeito, não adianta. Tem que ter respeito. Tem que ter respeito, cara. Então mas é interessante. Eu tenho aqui um outro grupo de tipo assim, um grupo de família, no caso, né? Uhum. Um grupo de família, é só família. Então você vê, aí você entende o problema da situação, que ali ninguém critica ninguém, é família. Então, acontece o quê? O grupo de amigos, a gente tem que fazer o quê? A gente tem que comparar com uma família. Porque igual nós estamos aqui na estrada, que está eu e você, nós somos uma família. Até nós chegar em casa, nós estamos dividindo alegria, tristeza, tudo. É isso aí. Então, é uma família. E é o que a gente tenta botar para a pessoa, o quê? Isso aí. Esse sentido da família. E a união pelo colega. Um carro parado na pista, né? Um ônibus, um caminhão. Até caminhão mesmo, cara, entendeu? Às vezes eu já parei com um caminhão que assim, o cara tá precisando do socorro, talvez não tá precisando de nada, mas. Isso, e às vezes, tipo assim, uma chave de fenda que você tiver é o que tava faltando pra ele. Às vezes ele não tava sem uma, entendeu? Então custa nada separar. É igual a questão que você falou lá, o cara falou, não, deixa aí uma. Tem água aí? Tá, pô, cara. Tava sem água lá. O cara tava sem água. Se você não para. Outros não para, pronto, o cara ia ficar lá no caminho sem ele água. Ele fica ali porque, igual ele falou, o socorro já tá quase chegando, mas você tem uma água aí? Tem, né? Pronto. Quer mais? Não, mas só tá bom. Eu não fazia questão, eu tenho certeza que a empresa também não ia fazer questão de uma garrafa de água. Claro que não. Né? Mas então, são coisas que a gente tem que sempre pensar assim, cara, amanhã, assim, hoje é você, amanhã pode ser eu. É isso aí. Então, sempre que possível, dá atenção para a atenção, pô, tá na estrada porque né, alguma coisa deu B.O. ali. Às vezes o cara pariu também só pra bater um pneu aí, mas aí o cara, se for parando, o cara já vai mandar você ir embora e pronto. Você vai entender, né? Claro, isso aí. Também não pode parar qualquer situação. Isso, mas, isso aí. Mas às vezes, se o cara tá ali pra dando socorro e tá na pista ali, ele vai funcionar pra você. Né? Assim, alguma coisa só você vai poder ajudar. Agora não vai também, vai embora. Fez sinal, o cara tá de boa. Aí você também não atrasa a sua viagem, né? É, verdade. Mais filé. Mas então, beleza, galera. Tô de bom aí. Nós vamos chegar ali no Rio e vamos fazer a filmagem ali pra vocês verem esse passeiozinho que a gente vai fazer. Só panorâmico mesmo e já aproveitar, vamos dar uma filmada. Eu mais um Mickey aí. Beleza, galera? Nós estendemos um pouquinho o vídeo aí. Desculpa aí vocês aí, mas é porque a gente entra no assunto. Se deixar e vai mesmo. Não tem esse negócio não. Valeu, galera. Tô de bom.